Olá, está no ar mais um programa Direto ao Ponto. Hoje nós vamos falar aqui um pouco sobre a questão jurídica desse país. Todo mundo tem discutido muito é, sobre as questões judiciais e a importância do judiciário, ou pelo menos agora estão vendo a importância do judiciário, então eu trouxe alguém aqui que entende bastante dessa questão, que é o doutor Felipe Camargo, que é um especialista, né, no caso em agronegócio também, e acaba acompanhando várias ações de várias entidades aí. Seja bem-vindo, doutor. Obrigado, Glauber. Bom, prazer estar aqui conversando com você sobre esses temas, especialmente o que o judiciário pode fazer pelo agro e como ele vem impactando ou então auxiliando nas nossas questões. Doutor, eu queria primeiro que o, que o senhor falasse para a gente o seguinte: a gente sabe que muitas vezes tem a, a lei brasileira, apesar de nós sermos o país que mais tem leis nesse mundo, eu não sei se tem algum país que tem mais leis do que nós, mas a, mesmo assim muitas vezes existem muitas coisas que são subjetivas ou que não, não tem uma legislação que realmente... É, é, possa fazer cumprir. E eu queria que você falasse primeiro qual que é o papel do Supremo Tribunal Federal. Bom, Gal, o papel do Supremo Tribunal Federal, e a gente vai entrar numa discussão aqui um pouco teórica, uhum. mas, de qualquer forma, a questão é a seguinte: o Supremo ele é visto como o órgão de cúpula, o principal órgão do Poder Judiciário uhum. brasileiro. E, em regra, a gente tem uma visão de que o Poder Judiciário, a ele, cumpre o quê? Executar as leis, fazer com que elas sejam efetivamente cumpridas, uhum. ou seja, Alguma divergência que ocorra, o Poder Judiciário vai falar: não, quem está certo é esse porque a lei fala isso. E determina então o direito daquela pessoa. Ocorre que o Supremo, por ser um tribunal que analisa a nossa Constituição de uma maneira direta, uhum. minha opinião particular, e que a gente tem visto aí no nosso histórico brasileiro, o Supremo é um tribunal político. O Supremo é um tribunal no qual ele analisa atos dos outros poderes, mas ocorre que com essa nova, nova Constituição, essa nova ideia de direito constitucional. O Supremo ele passa a exorbitar as suas funções, ou seja, ele passa a entrar em searas que não são suas, para então decidir o futuro do país, decidir como que as relações devem ser organizadas e reguladas, de uma forma que não foi passado por exemplo pelo legislativo, onde lá estão os representantes do povo. Então na atual, no atual cenário, o Supremo quando uhum. ele analisa a constitucionalidade de uma lei, de um ato normativo do Poder Executivo. Em essência, o que está ocorrendo? O Supremo está se colocando acima dos uhum. dois poderes da República e dizendo o que é o correto, o que a Constituição fala. O grande problema é que a gente tem uma situação hoje em que o Supremo ele não mais analisa a lei e fala se ela é constitucional ou não. Ele está aqui dando um passo a mais. Ele está partindo para uma situação em que ele, como agente político, toma decisões sem estar analisando especificamente um ato normativo, ou seja, uma lei, um decreto, o que quer que seja que tenha sido editado pelos poderes constitucionalmente legítimos, executivo e o legislativo, legislativo Agora, e me, me explica uma coisa, doutor, Eu vou supor que se você tem um, um, um ministro do Supremo, né, e ele chegou numa situação a ele para ele se julgar, e, por exemplo, ele não achou legislação naquilo, não achou, achou paro nem constitucional, nem qualquer outra lei ordinária, extraordinária, sei lá quais são as, as leis, Nesse caso, o papel dele seria remeter isso ao Congresso para que a, o Congresso, no caso, é, legislasse sobre isso? É, esse seria um papel do, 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 do perfeito, Supremo? Perfeito. Glauber. O que a gente vai ter nessas situações, vamos pegar aqui o caso específico do Supremo, como você trouxe, a gente tem instrumentos que o ministro analisa diretamente essa questão. Chega lá, dois instrumentos, um mandado de injunção ou uma ação declaratória de inconstitucionalidade por omissão, ou seja, falta uma norma. A nossa Constituição... Ela é muito clara ao estabelecer que para o Poder Legislativo, o Supremo não tem competência de determinar nada, de substituir o Legislativo. Uhum. O que ele pode fazer é fazer um apelo ao legislador. Olha só, chegou essa demanda aqui e não há um normativo que regulamente isso. Congresso, por favor, analise essa questão e veja como que é possível regulamentar. O Supremo não pode substituir o legislador e ele mesmo dizer como que aquela situação foi tem o que caso ser do Rural. No caso do Fundo Rural em específico, se a gente for lembrar de toda a situação, foi uma sequência de julgamentos. Caso Mata Boi, depois uhum. teve um julgamento posterior, até que veio o R.E. do Fundo Rural, e agora a gente tem até aí uma ação em maio para ser julgada, rediscutindo novamente o Fundo Rural. No caso do Fundo Rural, a gente teve, uma, interpre... teve uma, uma situação em que o Supremo não entendeu exatamente a sua posição. Porque quando ele declarou lá atrás, a, do, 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 a inconstitucionalidade do fundo rural, os tribunais passaram a replicar ela. E o Supremo viu e assim: não, diante da alteração constitucional, virou constitucional a cobrança do fundo rural. E depois ele replica esse seu entendimento posteriormente. Ocorre que os tribunais de segundo grau, os juízes, todos, não entenderam exatamente a decisão do Supremo. Então o Supremo, ao analisar a questão novamente, ao invés dele assentar e falar: não, peraí, não ficou claro. Deixa eu modular aqui esse ponto para que a gente tenha uma segurança, para que a gente não possa aí ficar cobrando cinco anos para trás. O próprio Supremo, contrariamente aos seus órgãos de hierarquia Sim. inferior, tomou uma posição contrária. Ele, não, ele entendeu que a sua adesão foi clara, mas todo o poder judiciário falou, não, não foi claro, o que você decidiu foi outra coisa. Então, no Fundo Rural específico, a gente tinha uma norma, teve alterações constitucionais, então não foi exatamente o Supremo legislando, o Supremo uhum. se sobrepondo. Agora, me a coisa, e... O que, que seria o ativismo judicial? Né? Eu, eu vejo que, que o escritório de vocês fez um levantamento e olhou, por exemplo, tem. Quanto, qual foi o, o número de ativismo judicial? Queria que você explicasse primeiro para quem nos assiste, porque nós estamos falando grego aqui, mas é importante que todo produtor comece a entender, porque toda hora a gente está vendo decisões do Supremo, está né? vendo que influenciam na vida, a gente está vendo com deputados, está vendo com presidente, está vendo com associações, inclusive, a gente teve viu decisões que impactaram na própria produção, e várias decisões assim, e aí você fala, Pô, qual que é a, a função, né? do Supremo, por essa importância dessa discussão, mas eu queria que você explicasse para a gente nessa questão do ativismo, qual que é, o que, que seria o ativismo judicial e, e a importância dele. Bom, o ativismo judicial, aí eu vou voltar um pouquinho aqui para a ideia que eu trouxe no início. Uhum. A gente pode conceituar o ativismo judicial de diversas formas, mas a mais usual e a mais clara é quando o poder judiciário exorbita suas funções. Uhum. E ele exorbita suas funções em que situações? Por exemplo, Nessa que a gente acabou de discutir. Não há uma norma, não há uma lei. É levada uma ação ao Supremo. O Supremo tem legitimidade para ele ditar qual é a norma que tem que ser aplicada? Não. A Constituição foi clara. Quem faz lei, quem regulamenta as nossas relações é o legislativo. Mas daí qual que é o papel do Supremo? Então ele vai falar: não, eu, eu infelizmente, não tenho lei para julgar. Eu não posso julgar e não julga. Aí depende da situação, porque, por exemplo, como eu estou trazendo, o Supremo raramente. Pegar aqui nas grandes questões, ele não julga o caso concreto, ele não julga o problema de A com B, que não há uma norma regulamentando. Uhum. Ele julga questões macro, ele julga regulamentações maiores do que é, problemas interpessoais, problemas uhum. entre dois particulares. Então, quando o Supremo se entende na legitimidade de editar, de dar uma decisão que regulamente de forma geral e abstrata, ou seja, sem ver o caso concreto, sem ver quem são as pessoas que estão discutindo, ele está legislando. Uhum. E como o Supremo. Teria legitimidade para legislar se a ele não foi dado o voto direto. Se a ele não foi dada essa capacidade que é dada pelo, pelas eleições que virão. Então, nessa situação específica, o Supremo, quando é posto sobre ele uma situação em que não há uma norma, não há uma lei, ele tem duas opções. Ou ele vai ter que fazer um apelo para o legislador, falar: ó, oh, essa situação aqui eu não consigo definir, eu não consigo regulamentar, porque eu não tenho tal legitimidade. Ou então, o Supremo vai ter que pesquisar. Fazer uma, uma análise jurisprudencial profunda para ver se em algum momento foi julgada uma situação parecida para que ele possa então executar daquela maneira que já era prevista anteriormente na sua jurisprudência. Mas um outro ponto que eu acho que aí fica bem claro e dado o nosso histórico recente, o Supremo também realiza ações ativistas a partir do momento em que ele se sobrepõe a qualquer outra atribuição de um outro poder. E aqui a gente pode pegar um, um, um caso muito Claro, em que isso ocorreu, e aqui é apesar do Ministério Público não ser um poder, ele não é considerado um poder, poder é só executivo, legislativo e o judiciário. O Ministério Público ele é o que a gente chama o detentor da ação penal. Então, ele que deve iniciar qualquer tipo de ação penal, ele que deve verificar se a gente tem situações ali. E num caso específico, que a gente viu a questão do Supremo Tribunal Federal, o próprio Supremo iniciou um inquérito para que fosse investigado e fosse analisada determinadas situações que ele verificou. O Supremo não tem legitimidade para isso. Por quê? Quem teria seria o Ministério Público, Ministério Público. Porque, no caso, o Supremo ele iniciou o inquérito e ele mesmo julga tudo. Então a gente tem a questão do acusador é o julgador. Qual é a chance disso ter uma, uma solução condicional dá, zebra quem dá... <laughs> Então, assim, a gente tem uma situação delicada. Que são os momentos que a gente vai verificando o ativismo do Supremo Tribunal Federal. Por exemplo, vou trazer aqui um caso também muito claro: a DPF-709. A DPF-709. É uma DPF que na época da Covid teve a discussão: como garantir a saúde indígena? Como garantir que os índios não fossem dizimados pela Covid? Aí foi proposta uma ação na qual se questionava o seguinte: governo federal, execute um plano para que garanta a proteção indígena em relação à Covid, ou seja, garanta o direito à saúde indígena. O executivo estava fazendo planos, o executivo estava executando determinadas medidas, mas o Supremo, mediante uma provocação de partidos de oposição entendeu que ele seria o grande legitimado para validar qualquer plano. Então, qualquer coisa que o governo quisesse fazer, ele tinha que apresentar um plano supremo na figura do seu relator ministro Roberto Barroso, analisaria, falaria, não, isso aqui está adequado. Ou seja, o Supremo se arvorando... Virou o tribunal de contas. Em, em, mais do que isso, uhum. se arvorando numa competência de executar e fazer políticas públicas. Políticas públicas é uma atribuição executivo do legislativo. Mas é uma loucura isso, né, doutor? É a democracia, é isso mesmo. A democracia ela é feita de movimentos e ela é feita de uma harmonia entre os poderes. Só que a democracia também a gente tem que entender que ela sofre ao longo do tempo determinadas violações, mas que não maculam em nada a sua essência. No caso específico que eu estou trazendo aqui da DPF, a gente pode dizer que há um presidente da República legitimamente eleito e esse presidente da República ele tem determinada linha. E claro, você não pode uhum. deixar ninguém de fora. Só que quando ele executa uma política pública, quando ele define ela, ele está legitimado ali. A democracia, mediante o um voto direto, legitimou ele. Eu não posso admitir que o judiciário, que não é eleito diretamente, ele tem sua legitimidade constitucional, mas ele não é eleito diretamente. Ele não passa por uma sabatina a cada quatro anos. Então o judiciário ele não pode se arvorar sobre o pleito democrático. E decidir ele, as políticas públicas do Estado ou do governo. Então, nessa situação da DPF, quando o Supremo se coloca na situação de ele ser o validador e ele definir planos, ele extrapola por completo a sua função. Ele tá não estava ali julgando um ato, ele não está ali julgando uma lei. Ele está simplesmente ali, ausente normativos, determinando o que ele entende que seria o adequado para ser executado nessa questão da saúde indígena, o que, recentemente, quem teve a oportunidade de acompanhar, eu vou pedir para vocês só um minutinho, doutor, que nós vamos para o intervalo e já voltamos falando mais sobre o judiciário, sobre a questão de justiça. Não saia daí. De volta direto ao ponto, falando com o doutor Felipe Camargo, olha que nome, né? O nosso especialista aqui é, em direito. É, doutor, o senhor falava da questão dessas decisões que do Supremo está interferindo, né, na, fazendo política pública, que seria até um papel de, de cobrar essas políticas públicas, que seria seria, no caso, o Ministério Público. Né? Então, e isso tem acontecido muito é, de uns anos para cá? Tem acontecido demais essa, esse ativismo que você tem dito é, no caso do, do Supremo? Bom, então, quanto ao ponto específico, se a gente for pegar aqui, tem levantamentos já feitos. Analisando a situação do Supremo e do ativismo, se a gente for pegar principalmente o governo atual, a partir do momento em que ele é empossado e começa a exercer suas atividades, a gente teve um, uma elevação tão grande do número de ações em que o Supremo passa a ser ele o ditador de políticas públicas, que é realmente impressionante. Eu posso o citar legislador, aqui. vamos por assim. Ele o legislador, ele o legislador e o, e o executivo. O executivo. Então ele, ele assume as funções de definidor... Que seria o legislativo, definindo mediante leis quais as políticas públicas a serem executadas, e também o executor, que seria o executivo, que com base na lei executa o que está sendo o que foi aprovado e que foi determinado pela lei, pelo legislativo. No caso, o Supremo, nessa DPF que eu comentei, 709, ele mesmo define os planos, ele mesmo determina como tem que ser executado. E não cumpre a FUNAI questioná-lo, cumpre a FUNAI apenas executar. Ela não pode dizer que não tem capacidade orçamentária, por exemplo. Que inclusive, uma curiosidade, em um desses planos de auxílio aos indígenas na saúde, o Supremo falou, não, tem que executar, só que para isso você tem que contratar tantos funcionários. A Funef falou, não tem orçamento. O Supremo falou, não me interessa, ache orçamento. Então, a gente já está em uma situação delicada. Tudo que a gente escuta no Congresso é não tem dinheiro para isso, não tem dinheiro. E aí, o teto aquilo. dos gastos não importa mais. Teto dos gastos só serve para o legislativo e para o executivo. Quando o Supremo determina, a gente tem uma situação de que. Vou descumprir a decisão judicial, que é o que a gente sempre escuta. Decisão judicial não se, não se discute, se cumpre. A decisão judicial, de fato, tem que ser cumprida, ela é dada, e ela tem sim que ter sua observação. Ou seja, a decisão judicial do Supremo, né? Do Supremo. Porque qualquer outra decisão judicial que se pode discutir, no caso da primeira instância, segunda, aquela coisa, tudo se discute. Né? É, o, o ponto uhum. é: você se discute mediante recursos e os, meios, os instrumentos uhum. dentro do Poder Judiciário. Você acaba. Você cumpre e vai discute, né? Você cumpre e mais discute, exatamente. Uhum. Só que a questão é. Que foi os casos que a gente teve, por exemplo, quando foi dada uma decisão determinando que um senador da República não poderia estar na sucessão da presidência. O senador da República, nessa situação, ele se recusou a ser intimado. E a discussão foi, ele pode fazer isso, ele não pode? A decisão foi dada e ela seria cumprida assim que ele tivesse ciência dela. Então, qual que é a grande questão? Ele poderia questionar em sede do processo, entrar com recurso, ir para o colegiado, o que é que seja. Mas, uma vez que a decisão é dada ciência à pessoa, é dada ciência à instituição, ela deve cumprir, porque a decisão judicial tem que ser cumprida. Porém, há situações, como aqui que a gente está discutindo, em que o Supremo extrapola suas funções, e ao extrapolar suas funções, a quem recorrer? Tem um recurso para o plenário? Tem um recurso pro plenário. Agora, e quando a situação. O ministro senta no processo, o ministro não leva a julgamento. Mas daí, vamos supor assim, doutor, no caso que você falou uma coisa importante, quem é recorrer, né? A gente já perguntou, ah, vamos rezar, vamos orar para que, que haja a iluminação das mentes, né? Mas no caso daí, nesse papel, quando, quando num Estado democrático de direito, né? Não seria o caso de quando você tem extrapolação, o, o Congresso Nacional é que tem esse papel também fiscalizador daí? De, de ver, que começou a extrapolar. O próprio Congresso, ele, ele começar... Ele ter essa movimentação, e daí, no caso, de repente, se, tá, se não se está interferindo, é ele legislar para que isso não aconteça. Exatamente. Esses são os casos, são os mecanismos que a uhum. gente chama de pesos e contrapesos. Então, quando o Supremo exorbita, como que a gente consegue combater isso se eu não tenho ninguém acima dele uhum. para recorrer? Eu vou para o Congresso. E o Congresso, como é que ele pode combater? A gente tem um caso muito claro, é até interessante que é o caso da vaquejada. Uhum. O Congresso ele tem legitimidade para mudar a Constituição. O Supremo é o grande guardião da Constituição, mas o Congresso pode mudar ela. E cumpre ao Supremo cumprir a alteração efetivada, salvo determinadas situações pontuais em que é possível questionar. Uhum. Mas a casa da vaquejada, que é interessante, que é exatamente essa questão que você trouxe, o Supremo declarou inconstitucionalidade o um maus-trato aos animais no caso da vaquejada. O Congresso falou: não, aí, a vaquejada é uma manifestação cultural e que o Supremo não pode decidir isso. O que, que o, o Congresso fez? Aprovou uma emenda constitucional determinando que a vaquejada é sim uma manifestação cultural e agora a gente já tem... respeitando os animais de uma certa forma né não é, é que também não digo, colocando é interessante porque você pode ter a vaquejada e respeitar os animais claro. quer dizer, não precisa matar o animal não hum. claro, exatamente tanto que agora quando se analisa questões que chegam ao Supremo relacionada a questões culturais com animais e eu digo aqui decisões por exemplo, do ministro Toffoli em que ele fala houve uma alteração constitucional Aquilo que o Supremo decidiu não é mais aplicável. Então, assim, é o, é o contraponto que o Congresso pode fazer, tem legitimidade para tanto. Uma, uma outra coisa que eu queria ver esse exemplo, vamos, é, vamos pegar a questão indígena. A gente teve o julgamento da Raposa do Serra do Sol, é, e assim por diante, e depois teve aquelas condicionantes todas, e agora tá essa questão do marco temporal para julgamento ali, e aí tem toda essa, essa confusão. E a gente tem marco temporal, a gente tem a questão do, do próprio Código Florestal que está lá, e que, que apesar de ter né, sido mudado ainda mesmo assim tem algumas discussões Mas vamos pegar o caso do marco temporal e aí você tem o, o Supremo julgando né, nessa questão né, porque teoricamente se entende que existe uma lacuna de lei e assim por diante e daí por exemplo tem um, um projeto de lei no Congresso para resolver isso seria algo nesse sentido também ou no caso desse do, da questão indígena não, o Congresso não tem nenhum projeto lá que vá que possa solucionar essas questões do julgamento lá do, do Marco Temporal. Perfeitamente tem. PL 490 é justamente uhum. o projeto de lei que está em discussão na Câmara dos Deputados, já passou pela CCJ, está no plenário, em que o Congresso, verificando que o Supremo assentou, é exatamente isso que você trouxe. Caso Raposa Serra do Sol, definido o Marco Temporal, é definido também diversas condicionantes, dizendo o seguinte, essas condicionantes e o um Marco Temporal, eles são extraídos diretamente da Constituição. A Constituição me dá essas ideias. Quando o Supremo afirma isso, para dar segurança jurídica ainda maior, porque de fato não temos uma lei, uma lei, mas temos a Constituição, o Congresso, mediante as discussões e o que está ocorrendo no PL 490, está buscando assentar em lei o que o Supremo disse. Colocar, olha só, o Supremo, você está querendo rediscutir aí, mas você já analisou, você já manifestou o que a Constituição fala, e eu vou colocar em lei isso. Então, de uma forma clara, não é que há uma lacuna legislativa. Uhum. Mas há uma situação em que o Congresso pode reforçar o que já está definido pra na Constituição. Para que não fique nada subjetivo, seria isso? Para que não fique numa situação que aí eu acho e que E dupla esclarece. interpretação ou interpretações. Né? Para que não fique, por exemplo, na situação do Fundo Rural em que o uhum. Judiciário está entendendo uma coisa, porque é o um entendimento jurisprudencial uhum. aí vem o Supremo e muda o seu entendimento. Então, assim, como não tem uma lei reafirmando aquilo. Eu não tenho um ato do Legislativo, eu tenho um julgamento do Supremo Tribunal Federal, que tem sua força, tem sim sua legitimidade, mas não tem a força de uma lei. Apesar desse julgamento ser extraído da Constituição, o Congresso pode sim externar e falar, oh, marco temporal, não posso revisar, é, revisar a terra já demarcada, pô, eu, isso é o regramento que tem que ser seguido. Quando ele toma essa posição, é lá, é o Câmara, é o Senado, é o Congresso manifestando a decisão política e a decisão jurídica, de editar um normativo para que ele seja cumprido. Para não ficar na mão, por exemplo, de uma alteração de composição do Supremo. O Supremo agora alterou sua composição, rediscutindo a questão indígena. É razoável que seja feito assim? É claro que não. É óbvio que não. A gente tem uma lei aprovada, Código de Processo Civil, que vai dizer: a jurisprudência é para ser mantida estável, íntegra e coerente. Você não viu é uma loucura, né, doutor? Senão, como que eu vou saber qual que é o meu e direito? Cria o que. O que... Agora, eu queria que você desse sua opinião. Você não acha que o Brasil hoje está num momento ímpar de insegurança jurídica? Particularmente, eu acho que a gente vive períodos estranhos. Porque nós temos, como é que já trouxe alguns casos, em que o Supremo está se arvorando em posições que não são suas. Ao se arvorar em posições que não são suas, como eu não tenho uma lei para dar legitimidade e da concretude ao que o Supremo está fazendo porque não está na Constituição não está na lei você tem uma situação em que você fica na cabeça de alguém e estando na cabeça de alguém subjetivismo impera você vai pensar uma coisa eu vou pensar outra sobre a mesma situação a gente não tem uma segurança então quando o presidente da República ou o Congresso toma uma determinada decisão edita um determinado ato você não tem confiança mais naquilo é. Porque você não sabe o que vai acontecer na hora que cair na mão do ministro o Supremo. O presidente nomeia alguém. Né? O Supremo vai, vai suspender essa nomeação com base é. no quê? Que foi o que a gente já teve essa situação. Qual é a legitimidade do Supremo para isso? Ah, não, tem uma ilegalidade em nomear determinada pessoa. Eu não posso ser amigo do Glauber e ser nomeado para determinado posto? Posso. Eu, eu, presidente da República, eu nomeio para os cargos pessoas que, claro, tem que ver a capacidade técnica, mas uhum. em síntese. Eu tenho que confiar na pessoa, eu tenho que saber quem ela é para saber se a minha política de governo, a minha política legitimamente eleita, vai ser executada da maneira adequada. Ou eu vou colocar pessoas que eu não conheço, que eu não sei como, como vão executar é. as políticas públicas que são no interesse do projeto majoritário que saiu das urnas. Essa que é a grande questão. Então a insegurança ela reina quando eu tenho aí ao arbítrio de, da cabeça subjetiva de, de, de determinadas pessoas. Como as questões vão ser tocadas, como as nossas relações vão ser regidas. Então, a gente passa por um momento delicado e não só agora. A gente vê aí, trazer aqui mais um exemplo. De forma breve, doutor tô... Graça. Bem breve: o Supremo Tribunal Federal, na época da, da Covid e agora da pandemia, determinou que cada prefeito, cada governador poderia fazer o que quiser em sede econômica no âmbito da pandemia. E já tem estudos internacionais que demonstram que fechar comércio não foi a razão efetiva de conseguir combater a pandemia. Tá certo. Doutor. Muito obrigado, realmente foi fantástico uma aula aqui para a gente. Agradeço sua presença no Direto ao Ponto. Claro, muito obrigado. Estou sempre à disposição aqui para poder conversar. Tá aí, gente. Eu espero que você tenha gostado tanto que eu gostei, né, de todas essas colocações que o Dr. Felipe Camargo fez para a gente. Você fique sempre atento aqui no Direto ao Ponto. Sempre informação importante para você, produtor e você que nos assiste. Até o próximo.